Opa! Ó, já segura. Será que vai ficar um peixinho? Tô filmando. Aleluia. Até que enfim ficou maior. Já salvei. Vai de perto. Oi? Aproxima a câmera. Mostra pra cá, Cláudio. Está valendo. Marcos pegou. Vai, amor, vai. Eita! Ai, Scooby, vem para a Amazônia, meu filho, vem. Pegar os brutos com a gente aqui. Cadê ele? Cadê ele? Cadê ele? Opa! Vem cá, criança, vem cá. Aí, amor, pega a imagem aí. Eita! Vou... Opa! Ela tá filmando. Vem cá, garotinho, vem cá. Eita, esse é bem maior, você hein? Tem que descer e pegar ele lá, senão você arrebenta a linha. Olha. Segura, segura aqui, amor, segura. Vai filmando. Deixa... Segura nele pra ele não escapar. Ei, ei, bicho. Pera aí, pera aí. Tá. Esse eu tenho que segurar com as duas mãos. Ó. Olha aí. E final ele tá com tarde. Baixo, ó. Aí sim. Bora. Aí eu dou valor. Ó. Segura. Hã? Olha aí, pessoal. Olha a lua lá atrás, ó. Põe ele pra cá, mozinho, pra não correr o risco de cair. Olha aí. Bora trazer. Agora a nossa. Meu bicho tem força. Cadê o pau? Opa. Senta aí, mano. Aí, me dá esse porrete aí. Esse porrete aí. Cuidado. Olha o celular aí, ó. Pau. Rapaz, o bicho deu uma rabanada. Doido. Esse é bonito, hein? Uhul. Olha aí, pessoal. Olha a irmã que fez aí com o bruto que nós acabamos de fisgar. Vitor, mostra a cabeça dele pra ele. Mostra a cabeça pro fundo do rio. Ó. Olha. Aí ainda tá dizendo, olha. Olha, ele baixa, ele é músico, ele toca o baixo. Valeu, vai.
Obrigado. Agora tá. Aí, garoto, vem pra cá, devagarzinho. Vem pra cá, criança. Vem. Eita. Vem pra cá, papai. Ei. Vem pra cá. Vem cá, vem. Vem cá, criança. Oh, bichão lindo. Aí, pessoal, ó. Surubim, ó. Uhul! Aí, ó. Chama! Ai! Uhul! É Scooby! Ei, Cachoeira! Natanael! E aí, Anderson? Vamos lá? Ó, aqui no Rio Madeira. É. Maravilha! Ei, Kiel! Um abraço aí pra ti também, tá? E olha só a belezura aqui, ó. É. Ó, Tiniel. Aí cai Wallace, valeu? Scooby Pesca Aventura. Vamos lá, né? Vamos lá que tem mais lá pra nós pegar ali. Deixa eu tirar ele aqui do anzolzinho. Rapaz, o bicho vem dando cada. Caraca, não sai não, tá? Não sai, ó. Show. Chama! Vem pra cá, garotinho, vem! Pô, sacou! Sacou, pessoal, sacou! Ó.